Jones and the Six finalmente está completa no Prime Video. E nós duas, a gente leu o livro e viu a série. Então a gente veio aqui contar pra você se no fim a série alcançou todas as expectativas de nós fãs da banda que nem existia, mas agora existe. E sabe quem vai comentar a temporada junto com a gente? Who? A Nábia Bi, a lindíssima, maravilhosa Simone Jackson, aquela perfeita. Sim, a gente teve a oportunidade de conversar com ela, mas tem um plot twist aqui, porque foi em português. Foi em português. Gente... A Nábia, ela é brasileira, sim, tem uma brasileira lá na série. Ela é nascida em Salvador e ela já tem música correndo em suas veias porque ela é filha de ninguém menos que Jimmy Cliff. Você que não sabe quem é Jimmy Cliff? Gente. Oh. Reggae Nights. É o pai de Nazaré. Ele é uma lenda do reggae. E agora ela tá aqui brilhando nas telas como a Simone Jackson, nossa rainha da disco. Migas, assistam Daisy Jones and the Six na Prime Video. E temos uma brasileira. Gente, que maravilhosa. Que mulher. Mas vamos falar agora da série que a gente já fez um vídeo aqui falando as nossas primeiras impressões, como que a gente tinha lido o livro, tudo isso, como que a gente conheceu. Patrícia Gomes fez uma super propaganda. Tá aqui no card. Mas agora chegou a hora da nossa grande análise, a nossa análise honesta desse final, de tudo que aconteceu na série. E assim, pra contextualizar, quem não sabe, a série é baseada no livro da Taylor Jenkins Reid, que conta a história de uma banda fictícia que chama Daisy Jones and the Six, e mostra como que eles estavam no auge e do nada a banda acabou. Look, I know that I said that I would tell you everything, but how much of everything do you really want to know? Exato, e aí ele mostra também na série como que eles estão, né, anos depois ali, contando a história sobre a banda, isso no livro e na série. E dito tudo isso, vamos começar a nossa análise honesta desta série, falando de algo que eu sinto que foi unanimidade, assim, sinto, caso não foi, você me diga aqui nos comentários, que foi o casting, o elenco dessa série, porque assim, quando saiu... como eu já tinha contado pra vocês, mas eu li o livro depois de ver quem eram as pessoas. Então, meio que já li imaginando o Sam Claflin ali. Mas vários fãs anteriores falaram, tipo, cara, a Daisy Jones é a Riley, sabe? A Riley Keough. E assim, eu achei impressionante, assim, principalmente nas cenas de show. E agora, assim, eu tô falando de casting, assim, que é o elenco, foi muito bem escalado. Todas as pessoas, o Warren mesmo, o baterista, eu achei ele muito legal. Tipo, pega muita vibe, o Ed. Todo mundo, gente, todo mundo. A Suki Waterhouse, a Karen, o Graham, enfim. Mas eu acho que a química do elenco foi abismal, assim, pra mim. Quando eu assisti, eu falei, cara, eu consigo acreditar que eles foram uma banda, eu consigo acreditar que eles foram amigos, que eles são amigos, porque tudo funcionou muito bem, assim, em relação à atuação, pelo menos no meu caso. Você concorda comigo, Gogô? Eu concordo plenamente, assim, e eu acho que todos os personagens, eles têm várias camadas, né? Eles têm aquela coisa que tá na superfície, que é assim, ah, eu toco aqui numa banda, e só que eles têm traumas, eles têm um monte de coisa que eles conseguiram trabalhar muito bem isso nos próprios personagens. Então é muito sutil, tanto que eles conseguem trazer emoção para cada personagem, para cada situação, sabe? Isso eu mexi muito assim comigo. Eu não visualizei, enquanto eu tava lendo, eu não visualizei tanto eles, porque eu quis meio que separar, assim, mesmo que eu tenha lido junto com a série, eu tentei dar uma separada ali, mas ao mesmo tempo tinha momentos que era impossível você não associar, porque eles simplesmente... Foi perfeito o casting. Pra mim, assim, é perfeito o casting. Eu gostei muito, sim. E a Nábia, ela contou pra gente o quanto que o elenco era unido, não só nas câmeras, mas fora dela também, olha aí. Eu vejo na internet o elenco de Daisy Jones and the Six sempre muito unido. Eu vi você fazendo um vídeo com a Camila falando em português. Então, eu queria saber como que é a relação entre todos os atores no set, se você chegou a ensinar alguma coisinha de Brasil pra algum deles. Então, a gente... Não é muito comum um elenco intervir em cinema passar tanto tempo juntas, né? Talvez juntos, talvez no teatro seja mais comum. Então, a gente teve muito tempo de estar junto quando a gente não estava gravando. Eu não participei da banda, claro, mas eles super me convidavam para assistir os ensaios. A gente fez um show juntos para Amazon no processo antes de gravar. Então, a amizade realmente e o companheirismo é on and off the screens.
Your first single, and it hits number one. How do you top that? Não, gente, essa química deles, essa união deles passa pra tela. A gente vê isso, tá na cara. Olha isso, tá que coisa, cara. Que lindo. Eu queria dizer que eu queria estar nesse show para ver eles tocando ao vivo. Eu quero o turnê de Daisy Jones. Eu quero esse show que a Nábia falou que eles fizeram pra Amazon. Eu quero. I never ask you for anything. Falando nisso, vamos entrar num outro ponto positivo dessa série, que são as próprias músicas. Porque assim, é impossível você ler esse livro e você não ficar imaginando como que eram as músicas. Né? Porque elas são muito importantes dentro do livro, né? Elas são descritas o tempo inteiro, como foram gravadas, tudo. E você fica assim, meu Deus, é a maior banda de todos os tempos e eu não ouvi as músicas? Como assim? E aí, quando surgiu no Spotify, a gravadora, a capa do disco, você já fica, meu Deus do céu. E a trilha é maravilhosa, as músicas são lindas. Eu vou, assim, vou ser bem sincera, falar que eu tô ouvindo no repeat. Eu também. Todas, porque são perfeitas. Eu acho que eles conseguiram fazer um negócio que elas ficaram conforme a época e conforme a época atual, assim. Elas são sem tempo, sabe? E elas são maravilhosas. Eles cantando, tocando, estão perfeitos. Então, assim, pra mim foi um acerto primoroso. Tanto que eles trabalharam nessas músicas e eles entenderam que as músicas era um personagem a mais ali dentro. Elas tinham que estar perfeitas, sabe? Tem um episódio que fica o Billy e a Daisy trabalhando nas músicas. E eu amo essas partes também, porque isso me lembra muito o livro que eles tinham lá e eles brigavam. Assim, essa parte das músicas eu amei. E eu acho que, assim, não só as músicas deles, mas toda a contextualização de trilha da série também ficou muito boa. Eu acho que eles também acertaram muito. Com certeza, quando terminar o ano, vai aparecer lá, cantor mais ouvido, banda mais ouvida, vai aparecer Daisy Jones também, porque eu não paro de ouvir. E é muito legal que eles remetem muito à sonoridade do Fleetwood Mac, que inclusive é, né, dizem aí que é uma das bandas que serviu para inspiração de toda essa treta aí de Daisy Jones. Mas é muito legal como eles conseguiram parecer uma banda de verdade. Tanto que o álbum ficou Aurora, né? Ficou o número 1 do iTunes nos Estados Unidos. Então, tipo, foi o mais vendido quando a série saiu. Quem escreveu as músicas, um dos autores, é um dos cantores do Mumford & Sons, que é uma banda que eu amo. Então, assim, tudo foi encaixando, assim, maravilhoso. Mas a gente tá falando aqui da trilha sonora original, mas também já falei um pouquinho das músicas e tem muita música incrível dos anos 70 que toca nessa série. Por exemplo, tem Pat Smith, tá? É a música da abertura, já começa com um sorriso no rosto, entendeu? Tem T-Rex, tem Aerosmith, tem Beach Boys. Enfim, pra fazer uma lista perfeita, quem melhor do que a Nábia? Gente, quem melhor? Então aí, ó, uma lista perfeita pras migas, agora. Quais bandas ou cantores dessa década você recomenda pra quem quer entrar de cabeça mais no clima de Daisy Jones? Recomendo escutar Minnie Riperton, Simon Garfunkel, pra quem não conhece, tem uma playlist no Spotify que eu escutei muito, que ainda escuto, que se chama Brazilian Disco Funk. Me permitiu adentrar esse universo no Brasil e como isso se traduziu na história brasileira. Tem muita coisa, gente. Já anotei tudo aqui, já anotei tudo. E assim, uma coisa que me impressionou muito na série também foram os figurinos, porque eles precisavam ser ambientados nos anos 70, não é mesmo? Me vesti de Daisy Jones da Shopee no primeiro vídeo, primeiras impressões, mas enfim, agora já abstraí isso. Preciso de umas roupinhas, porque eu queria aquele guarda-roupa inteiro pra mim. E é muito divertido, porque na descrição da série, pra quem não leu, sempre falavam que o Billy usava jeans com jeans. E aí o Sam Claflin postava umas fotos de bastidores, assim, todo mundo lindo, maravilhoso, com aquelas roupas incríveis, e franjas, e cores, e ele, tipo, jeans com jeans. E ele, porra, gente, tá? Mas eu acho que isso serviu muito pra ambientação da série, já que, por exemplo, uma coisa que, assim, a fotografia da série não remete tanto aos anos 70. Eu acho que eles poderiam ter trabalhado um pouco melhor nisso, porque ela fica bem uma cara atual até demais. Então, o que que eles acabam fazendo pra contextualizar? O figurino. Então, sabe, as calças, boca de sino, assim, então foi tudo muito bem feito, assim, muito bem trabalhado. E cada pessoa tem a sua personalidade ali na roupa, né? Então acho que a Daisy tem essa coisa, sabe? De coisa mais esvoaçante. Os meninos mesmo, cada um tem a sua roupa diferente. Então acho que é legal a gente conseguir observar a época, né? Essa década, através não só, né, do figurino, das músicas, mas ali da personalidade de cada um. We can do it. Hey, we're gonna... Why can't you just admit it to me?
Mas antes da gente continuar por aqui, eu quero convidar você a se inscrever nesse canal. Assim, como assim você ainda não é inscrito aqui? Eu quero que você se inscreva agora, porque aqui tem a melhor comunidade que existe no mundo, porque todo mundo é miga. Miga é uma palavra sem gêneros, nós somos migas, todas somos migas. Então, se inscreve aqui, deixa aquele seu xixi like, aquele like gostoso que ajuda esse vídeo a espalhar para um monte de gente e comenta também aqui. You got it, dude. Mas voltando, nós somos leitoras do livro. A gente leu o livro praticamente junto com a série. Não era que a gente tinha lido já há um tempo e aí veio a série. A gente leu o livro. Eu li antes, cheguei a assistir os episódios. Exatamente, eu li exatamente junto. Eu li e assistia. Lia mais um pouco, assistia. Foi assim. Agora a gente vai tocar num ponto um pouco sensível, que são as diferenças entre o livro e a série. A gente teve várias adaptações, né, Paty? Teve, assim, olha, vamos começar falando das positivas primeiro. Porque eu acho que uma coisa que eu gostei muito, muito mesmo, foi o espaço que a Simone, né, que é a melhor amiga da Daisy, ganhou na série. Porque eu acho que a Simone era uma personagem que era coadjuvante do coadjuvante, assim, no livro. Ela só servia ali meio que pra Daisy ir pra frente, pra ela ter um porto seguro. E na série a gente tem toda uma camada por trás, assim. Quem é Simone? Ela era a rainha do disco, por quê, assim, né? Porque aí vai, a gente vai caminhando em duas histórias paralelas, entre o rock and roll e o disco. Então, a disco music, né? Então, assim, pra mim foi muito legal descobrir essa história, assim, descobrir mais camadas. Inclusive, conversei disso com a própria Nabi, olha aí. Na série, a Simone, ela ganha muito mais espaço na história do que no original do livro, né? Então, eu queria saber de você, o que você achou dessas diferenças entre o livro e a série? Se você chegou a ler o livro antes de interpretar a Simone? Eu tive acesso ao livro, eu li o livro durante os testes e soube... Logo quando eu recebi o papel, que a Simone seria um pouco diferente, seria mais expandida. E o processo de criá-la, tirá-la de livro para série foi muito colaborativo, né? Eu senti uma grande responsabilidade em criar esse espaço meio que cinzento, todo o meio da história dela, né? Que não, no livro não tinha. Eu sabia que viria muito de mim também. E tive acesso a uma pesquisa da Disco Music, que a produção me deu. Então foi muito importante estudar a história daquelas, de grande parte das mulheres que foram pioneiras desse gênero também, a estudar a história da disco, o que estava acontecendo politicamente naquela época. E por saber que eu era a única negra naquele espaço, uma das poucas, que o aspecto emocional, as nuances emocionais viram muito de o que significava contar essa história no meu corpo. Como que vem sendo a reação dos fãs, principalmente nas redes sociais, agora que você consegue ter esse contato mais próximo? Eu sinto que as pessoas estão recebendo muito bem. O que eu vejo é que as pessoas, em grande maioria, estão muito felizes da Simone ser uma personagem sáfica. Eu mesma sinto que é uma layer, né, mais profunda do quão importante, quão impactante foi a música disco para a comunidade queer. E tem mais coisa pela frente, eu tô animada pra ver como... Demais. Ela é incrível. Ela é maravilhosa. Inclusive, falando de mais mudanças positivas, eu gosto muito do que fizeram com a personagem da Camila, porque, por exemplo, ela, no livro, ela é uma pessoa só, ela vai seguindo o Billy, onde ele for, e ela é essa mãe e tal, tem uma história muito legal. Mas, na série, ela tem uma profissão, ela é fotógrafa, veja bem. Ela tá lá, ela que fotografa a capa do livro. Eu gostei muito dessa mudança também. Eu sei que os fãs, alguns ficaram sentindo falta de ter a capa icônica, tem toda uma questão ali no capítulo do livro disso, mas, na série, eu gostei da solução que eles fizeram. Ela teve muito espaço, acho que a Camila morreu. Rony, que é a atriz que faz também, ela deu muita vida pra Camila, assim. Eu sou jurídico Camila aqui, defendo, sim, entendo o bizia dele, mas eu sou jurídico Camila e eu achei que na série isso se encontrou de um jeito muito legal, apesar das mudanças que eles fizeram. Se você ama ela, eu não. Well, se você nunca faz, é quando isso termina. Mas entre essas mudanças, tem algumas que elas são um pouco mais polêmicas, nem tanto, mas assim, tem algumas que eu achei que não ficaram tão legais, que levou a história pra mim um pouco mais pra um ponto clichê. Enquanto eu tava lendo o livro, eu senti muito que eu tava lendo... Não era uma história inovadora que eu nunca tinha lido na minha vida, sabe assim? É uma história...
que ela, vamos dizer, ela é bem palatável. Só que eu acho que tinha umas camadas ali, tinha algumas coisas que são trabalhadas no livro que eu achei que ficaram diferentes, que eu gostei de como trataram as personagens, tudo. Toda a questão de tudo que acontece com a Karen, eu gosto muito mais da forma que é feito no livro do que na série. Na série, eu achei que eles foram mais para um básico, para um clichê desse tipo de situação que normalmente é visto, a gente vê, sabe, em séries, em filmes, essas coisas. Até, por exemplo, tem uma cena que a Daisy tá trabalhando e ouve a música dela, não é no rádio, mas no aparelhinho lá de tocar, que eu esqueci o nome. Isso não tem no livro. Isso, pra mim, ele me tirou um pouco da série, que eu achava que ela tinha umas coisas mais diferentes. E eu vendo, parecia que eu tinha ido pra um outro patamar, e aí ele me trazia de volta pro clichê, porque tava esperado. Mesmo o final, momento ali do Billy sair correndo e falar, ai, sério? Tipo, tem que ter uma perseguição, sabe? Perseguição, assim, né? Tipo, aquele momento, né? De você se tocar, o que tá acontecendo, o que você quer, você tem que ir atrás. Eu acho que no livro ficou tão legal. Eu gosto tanto da conversa da Camila e da Daisy ali no final do livro. E aí, eu até pensava, eu falava assim, ai, gente, será que eu tô sendo muito... Tipo, ai, não, tem que ser igual ao livro. Mas são algumas... Tem muitas coisas que eu gostei da série. Mas tem alguns detalhezinhos que eu gostei tanto no livro, tanto. E quando eu vi a adaptação, eu achei que eles meio que simplificaram. Não teve tanta profundidade, tanto poder quanto eu senti no livro, sabe? Concordo em partes. Mas, por exemplo, uma coisa pra mim que é imperdoável, e que, assim, vai que fazem uma segunda temporada, vocês colocam aí, faz uma extra, faz uma DLC de série. Gente, como que a cena do Saturday Night Live, você que leu o livro, sabe? Eu como que isso foi cortado? Eu fiquei assim... Fiquei mal, tipo, eu fiquei mal que não tinha essa pra cena. Você que não leu, eles vão no Saturday Night Live na série. E aí, o que acontece? Tem um momento que a Daisy e o Billy, eles começam a cantar olhando um pro outro. É quase que um momento de paixão, assim, extrema, na frente dos Estados Unidos inteiro. E isso é um ponto muito chave no livro, porque é quando a Camila, que é a esposa do Billy, percebe do tipo, cara, tá muito errado isso aí. Foi que é quando ela resolve, assim, não, a então própria eu tenho que conversar Daisy. Com a Daisy... Isso, todo mundo, assim, é uma catarse ali pra todos os personagens. Pra mim, um dos grandes clímaxes, assim, do livro é esse. E na série não teve... Eu falei, ai, eles entraram no Saturday Night Live, eu falei... Ai, meu Deus, tá chegando a hora. Amiga, a mesma coisa. Eu tava de assim, repente, aí corta, eu falei... Peraí. Foi assim, foi... Essa adaptação, não gostei, não. Mas eu acho que também... Que eu entendo várias adaptações que a série fez, mesmo no começo, quando algumas pessoas estavam reclamando que a Daisy tava muito limpa, ela tava, sabe, não tava loucona das drogas. Eu falei, entendia, porque precisava ter uma narrativa mais rápida, assim, tanto que nos episódios finais, né, acho que do 8 ao 10 ali, eles enfiam o pé, assim, sabe, no acelerador e vai... Pra mim, os melhores episódios são os shows ao vivo, são quando... Eles meio que mostram toda a potência, desde onde se, talvez todos tivessem sido assim, dessa potência dos últimos episódios, fora a cena do Saturday Night Live. Eu ficaria muito feliz. Eu acho que os primeiros, eles começaram mais lento. Começaram mais assim... E muita gente acabou por causa disso. Mas como a gente teve a oportunidade de assistir todos de uma vez, eu acho que pra mim, no geral, no contexto geral, foi um salto positivo. Mas eu sinto também que eles poderiam ter brincado mais com o fato de ser um documentário, sabe? Porque no livro são as transcrições das entrevistas, né? Então você vai lendo, acompanhando, como se fosse uma grande reportagem, uma grande fofoca. E na série, eu falei... Quando você vê o trailer, você fala, puta merda, vai ser um trailer. Você vê o comecinho, aí aparece o jornalista da Rolling Stone, né? E aí, só que eles não colocam muito pouco isso, assim, muito pouquinho. Eu falei, cara, poderiam ter brincado um pouco mais com essa questão, que eu acho que ia deixar a série mais rica. Não que isso tenha atrapalhado, não que eu fale, ah, não, isso pra mim foi... Eu acho que essa brincadeirinha, assim, faltou. E querendo ou não, o final, quase aberto ali. Eu sei que é uma série que não foi prometida pra ter uma outra temporada ali, mas o final da série deixou uma ponta solta ali, que o livro já tá mais arrumadinho. Então... Quem sabe? Não sei. Mas antes da gente dar o nosso selo, amiga, de aprovação ou não por aqui, a gente tem um momento muito importante das nossas entrevistas que não pode faltar. Nunca, nunca. Vem ver o nosso Miga Round com a Nábia. E olha, no meu canal Entre Migas, nós somos quatro mulheres que a gente fala de cultura pop. E sempre que a gente faz uma entrevista com alguém, a pessoa vira automaticamente uma amiga. Então vou te chamar de minha amiga agora, tá? E em todas as entrevistas, a gente faz o Rodada Amiga, que são perguntas rápidas pra você responder de bate-pronto o que vier primeiro na sua cabeça, tá bom?
Um filme ou uma série que você viu recentemente e gostaria de recomendar, além de Daisy Jones and the Six, claro. Eu sempre recomendo Chewing Gum. Eu sou muito fã da Mikaela. Ah, é maravilhoso. Claro, a May Destroy é incrível, mas assim, eu a conheci pela Chewing Gum. Eu acho que eu nunca vi tão bem representado a estranheza da minha pré-adolescência nas telas. Não, legal. Qual é o seu palavrão favorito? Só que aí eu vou te pedir uma versão em português e em inglês. Porra, foda. Foda. Foda, foda é ótimo. E fuck. Vai fazer a tradução. E qual que é o seu elogio favorito? Tanto pra dar quanto pra receber? Deusa, deusas, deuses. Deusa, achei maravilhoso. Muito incrível. Olha, eu quero só agradecer muito pelo seu tempo, de dizer que você foi uma deusa nessa entrevista, foi maravilhoso. Eu sou muito fã de Daisy Jones and the Six. É isso, Nabia, muito, muito obrigada. Eu agradeço muito pelo seu tempo. Obrigada a você. Obrigada, tchau, tchau. Gostaram do palavrão bilíngue, gente? Eu amei, achei maravilhoso. Tive que pedir o Tânia, já que ela tá ali na série internacional, né? Enfim. Mas olha, vamos então para o nosso famoso... Enrolei, tô pra falar aqui. Selo miga de aprovação. Júlia Delbel. Tem meu selo. Eu acho que, pra quem não lê o livro, fica muito melhor a série do que pra quem leu. Porque eu acho que tem esses momentos que nem do Saturday Night Live. E, né, essas pequenas coisas que a gente... Que, tipo, me fez gostar um pouco menos da série. Mas eu ainda gosto da série. Eu gosto muito da série, principalmente por causa do elenco, por causa das músicas, né? O visual, assim, você se empolga, você canta junto. Então, assim, a série, ela me fez sentir coisas muito boas. Eu gostei no final, né? Sabe assim, no balanço final, eu gostei. Ela leva o selo, mas eu ainda acho o livro melhor. Bom, e o meu selo também tem. Eu acho que, assim, é uma série que ela é mais simplificada. Eu acho que você poderia seguir várias vertentes ao adaptar Daisy Jones. Você poderia fazer uma coisa mais, sabe, tipo, mais suja, mais pesada. Porque eu acho que é ali aquela vibe dos últimos episódios. E você poderia fazer uma coisa mais, assim, PG-13. Que eu acho que, claro, tem a parte das zonas ainda. Mas eu acho que é a vibe de Daisy Jones, assim. Que eu acho que ela é a vibe dessa série. Ela tem, como eu falei, ela não ousa em algumas coisas que eu acho que poderia ter usado mais como fotografia, direção de arte. Mas tem coisas muito legais, como o figurino e o elenco, pra mim, que é estreladíssimo. Eu vou sentir muita falta de não ver Sam Claflin na minha tela, entendeu? Muita Nossa. Falta. Gostaria demais. Eles têm uma chance de ouro de fazer a turnê. Quero, inclusive, tá? Por favor, anotem aí. Mas a série, como um todo, foi muito gostosa de acompanhar. Eu vi a resposta dos fãs também gostando muito. Quero saber também o que vocês acharam sobre tudo isso. Mas, enfim, tem meu selo, tem meu selo. Don't overthink it. I'm the fire. Essa foi a nossa análise honesta de Daisy Jones and the Six. E foi muito especial, né? Com a própria Simone Jackson aqui, mas ela nunca está completa sem você, sem a sua opinião. Então, conta aqui pra gente se a série levou seu selo miga de aprovação, sim ou não. Conta, quero saber. Por favor, quero saber também suas opiniões de você que leu, as diferenças, o que você achou do final, que ficou bem diferente, o que você achou do Saturday Night Live, e você que não leu, só acompanhou a série, conta pra gente como foi essa experiência, se você quer ler também. Então, assim, a gente quer saber tudo, a gente quer caixa de comentários cheia aqui. Não esqueça também de seguir a gente nas redes sociais, porque quem segue a gente lá já sabia desse amor de Daisy Jones, ó. Desde lá do Grammy, que eu tô aqui, ó. Pipipi, Daisy Jones, pipipi. Entendeu? Então, assim, será? Muita gente lá na sexta estava me sugerindo pra eu ler Evelyn Hugo. Não li ainda, mas será que devo ler? Me conta aqui nos comentários. Giovanna Parisi, nossa editora, ela fala todos os dias pra eu ler. Alucinada. Tá aqui. I'm obsessed. Exatamente. E, gente, não esquece do seu xixi like. E é isso. Um beijo. Tchau.